Bem-vindos à Quinta da Alcadaria Mor. O meu nome é Nuno Vasconcelos. A Quinta da Alcadaria Mor é uma casa na zona centro de Portugal, uma hora de Lisboa, duas do Porto. Estamos a 10 minutos de Fátima, um dos maiores centros de peregrinação do mundo, a 10 minutos de Tomar, cidade templária, classificada pelo Unesco como Património Mundial. Esta casa está na família há cerca de 400 anos. Entrou para a família quando um familiar nosso foi médico do rei Dom João VI e na altura ajudou o rei Dom João VI e, como era hábito naquele tempo, o rei Dom João VI, como forma de gratidão, deu-lhe o título de barão de Alvaiázer e deu-lhe a propriedade. Portanto, as duas coisas têm passado de geração em geração. Aqui cerca tem muita coisa bonita para visitar. Venham-nos visitar. Um fulana gostava de vos dar os meus sinceros parabéns pelos vossos 20 anos de existência e pelo vosso grande profissionalismo que sempre têm tido. E por coincidência, temos aqui um hóspede da um fulana, o Floriano, que já agora vai dar uma palavrinha. Ja, auch hallo von meiner Seite. Ich komme aus Deutschland. Ich reise das erste Mal mit Unfulana mit meiner Frau. Wir sind beide sehr begeistert. Allein hier von dem Anwesen, es ist sehr entspannend, sehr schön, bei der Hitze am Pool zu liegen, die Highlights Portugals kennenzulernen, auch die Köstlichkeiten mit tollen Empfehlungen, und ich kann es nur jedem empfehlen, mit Unfulana zu reisen. Dankeschön. Obrigado. Dankeschön.